Olha, eu pensei que a rua ia ser o final, viu? Fiquei 2 dias sem alimentar no começo. Eu acho que a parte mais difícil que tem na rua é só essa época de frio. É, na hora de dormir, né? Dormir na rua é ruim. Eu tinha medo de falar, pô, vou morrer na rua, vou ficar como indigente. Então, assim, a urgência é como ajudar essas pessoas a ficar o menos tempo possível nessa situação de rua e voltar a assumir uma vida tal qual elas desejam, né? É, já tem mais ou menos 7 a 8 ou 9 meses que eu tô na rua. Fiquei de fevereiro até 2 meses atrás sóbrio. E recaí de novo, há 2 meses já estou na rua. Olha, juntando tudo, deu uns 20 anos. Quanto mais tempo se passa na rua, mais a gente tem desenvolve questões que dificultam a saída da rua, né? Quando a gente pega, por exemplo, que da população masculina em 2013, a gente tinha quase 35% deles que tinham sido vítimas de violência sexual na rua, né? E quase 70%, 75% das mulheres tinham sido vítimas de violência sexual na rua. A gente sabe que são mulheres e homens que foram marcados por essas questões de violência e que isso gera, né, sofrimento mental, gera doenças mentais, gera uma situação que dificulta a própria saída da rua num segundo momento, né? Ninguém respeita mulher na rua, não. O que eu fui foi assaltada várias vezes, identidade já fiz a terceira já. A rua é muito perigosa para o homem e pra, imagina para a mulher, né? Aí o rapaz chegou perto de mim, ficou me agarrando e ficou tirando a partezinha, me mandando eu tocar. Me chamando para ir para escuro com ele, foi isso. Durante o dia a gente dá rolê, você vai ali, você vai aqui, agora à noite, não. Quem tem seu parceiro deita na rua com seus parceiros e quem não tem. Aí eu estranhei demais, roubaram minhas coisas na praça da estação, né? Parte dessas pessoas depende de uma política econômica, macroeconômica também, né? Que quando a gente aumenta o emprego, forçosamente a gente consegue botar essas pessoas, né, numa situação que eles voltam a ter a renda própria e conseguem sair da rua, né? Todo lugar que você vai, as portas estão fechadas. Não consegui, não. Enquanto é jeito que eu fazia, não consegui. Churrasqueiro, assim, a vaga está muito difícil. De motorista também, eles pedem muita coisa. Ah, estou procurando emprego também. Ah, depois começou a pandemia e ficou mais difícil, né? Por ter acontecido esse fato aí da pandemia, aí muitas firmas fecharam, né, as portas por causa da epidemia e o emprego ficou um pouco difícil, né? Por enquanto está difícil, né? Porque eu tô assim, eu tenho que estar numa casa. Como é que eu vou trabalhar hospedado em abrigo? Não dá. Rua, né? Não pode. Se eu no albergue ali, eu tô tendo um lar, né, para me poder ficar. Então, assim, eu acho que eu sou digno também de arrumar um serviço, né, em qualquer lugar, porque eu tenho a residência lá, certinha, comprovadinha. Então, assim, no outro dia eu vou estar no serviço direitinho, então acho que não precisava ter esse preconceito, não, né? Os programas de abrigamento temporário também são uma solução. Existem algumas experiências muito bem sucedidas em Santiago, no Chile, que é um país também da América Latina, na Irlanda, na Itália, que chama Housing First, onde a ideia é, quanto menos tempo se passa na rua, mais chance se tem de sair da rua. Então, existem várias estratégias que podem ser discutidas e inseridas na política, né? Mas a ideia do censo, de dar voz para essas pessoas, para a gente poder entender quem elas são, entender qual que é a motivação delas e ajudá-las, né, ajudar a estruturar essas políticas a partir da voz delas, é também a função do futuro censo. Olha, todo mundo que está na rua, ela tem tipo assim, alguma coisa que a rua foi uma válvula de escape que ela encontrou. Então, tipo assim, foi nas bebidas, na droga, aí o AK acarretou de ir na rua. Mas é, não discriminar, chegar e procurar saber a história da pessoa, que nem todo mundo que tá na rua não é bandido, não é, tipo assim, uma pessoa do mal. O pior de tudo é a falta de trabalho mesmo e a discriminação. É muito ruim o jeito que te olham, a forma, ninguém dá oportunidade, não dá crédito. Então é muito mais interessante uma política onde você vai incluir, né, do que só assistir. Né? Não é só dar um alimento, não é só dar um auxílio.
é chegar, levar as pessoas em algum lugar para que elas possam pôr para fora tudo que elas sentem. Para mim, o mais difícil no começo foi a comida, mas agora que eu já conheci tudo, arrumei a carteirinha, os negócios, está sendo mais fácil, já conheço os lugares. Tem 23 anos que eu moro em BH, não sabia que existia popo lá e nem os popos a gente tomar um banho. Um suporte que a prefeitura dá pro povo. Tem que funcionar há muitos anos, era R$1 a comida disso aqui, eu não sabe, eu nunca precisei, graças a Deus. Agora eu estou nesse estado de precisar. De fato, existe muita iniciativa, sobretudo a questão da alimentação, o sopão, a questão de distribuição de roupa, que são políticas interessantes, mas que precisam estar conjugadas com a política pública, primeiro para ter uma continuidade, né? O problema da política privada é que ela, com o tempo, ela desaparece, seja por falta de recurso, falta de motivação, né? O poder público ajuda, os projetos ajudam demais, só que mesmo os projetos ajudando ainda está muito difícil, entendeu? Precisa de muito mais estrutura, muito mais abrigo, muito mais respeito e educação com eles. A gente tem uma África dentro de Minas Gerais, mas a gente tem que sair do conforto de casa para a gente conseguir ajudar alguém, porque são um processo mais difícil, entendeu? Assim, tudo isso tem uma importância, eu acho que nesse novo censo que vai ser feito pela prefeitura, né, essa importância de fazer essa discussão também dentro da cidade, né? Eu lembro que na época foi muito interessante um dos movimentos muito curiosos que aconteceu, que era exatamente a questão dos comerciantes na Savassi, né? Tinha toda uma preocupação do que fazer com as pessoas em situação de rua na Savassi, né? E aí o CDL conseguiu organizar para usar o trabalho dessas pessoas para ajudar os comerciantes a manter os jardins, a descarregar caminhão, a fazer uma série de atos que eles pagavam por aquilo, que eles continuaram pagando para essas pessoas que estavam ali perto, que podiam ajudar, e aquilo colaborava para elas melhorarem, né, a percepção delas mesmas, elas conseguirem, talvez, né, melhorar a autoestima e conseguir sair dali. De um ano para cá, tem aumentado muito a população de morador de rua. Eles colocam coberta aqui na Paraná, eles deitam aqui no chão. Aumentou? Aumentando muito. Eu chego aqui às 6 horas da manhã, esse quanteirão aqui da Caeté fica cheio de gente dormindo. Atrapalha nas vendas, atrapalha, porque tem cliente que não entra. A gente tenta ajudar da melhor forma, né? A gente não dá comida aqui perto, porque senão todo dia volta, né? Mas o que sobra a gente dá. A gente vê que cada dia parece que os moradores de rua aumentam. Cada dia você vê mais e mais e mais. A proporção é mais importante que o número, porque a proporção vai permitir à prefeitura ter uma ideia do tamanho da demanda de serviços que eles precisam ofertar. Esse é um primeiro ponto. Mas muito mais importante do que esse número em si são as características e como é que a gente consegue agrupar essas pessoas de forma que a gente possa planejar as políticas. Então, esse perfil é que vai, de fato, dar para a gente uma impressão clara de como é que a gente pode ajudar essas pessoas a saírem da situação de rua. Eu não posso retornar aos meus familiares com a vida do jeito, a minha vida do jeito que está, porque eu quero retornar para eles bem. Reestruturar, afinal do ano, creio que eu estou de novo. Vou ter minha casa novamente, erguer minha vida, alugar uma casa fora, né? E tentar levar muita gente da rua também, se for o caso, se eu puder. Eu estou morando agora no Alto Veracruz. Eu consegui o benefício da Orbel do Bolsa Aluguel. Aí por isso que eu saí. Aí hoje já estou com família. Agora eu quero trabalhar para não pedir mais ter dignidade e ter minha vida de volta. Então, daqui para frente o que eu planejo agora eu estou arrumando um emprego, estou tirando uma carteira de habilitação e está voltando a estudar de novo. Eu quero alugar um barracão só para mim, para eu conseguir minha vida, arrumar um emprego, trabalhar, só isso. Só isso, mais nada. Tendo serviço, uma casa, tá bom demais.